cosa dice? Io sono contento. Sono contento. Sì. Sim, pronto. Deixar que iria arrancar. Agora tá tudo bem. Sì, ma agora ele pode tentar também, mano. Per dar quel salto. Foi bom, cara.
4-2. Ok. Poxa, qual é a classe que menos está? Estou na quarta classe aqui. Eu dizer que estava mal, que o Jay estava mal. Está no UPA. Não, chuta! E joga. Cherry.
Daqui a mim, em cima aqui. Eles existem. Não mexer as coxas que me dê uma convidada. Eu vou nessa safar. Cubri bola, Thank you.
Welke tem ninguém ali para o lado esquerdo? Na altura...